Mas olha bem, meu amor, no final, onde sei até resto. No ano 2015, depois de 15... No ano 2000 e Cristo. Bruno, 1987. Quê? No ano 2002... Olha o Cafu! No ano 2007... Pipoca na pan... Não adianta vir com Guaraná pra vir, Ajuda na pra vir. Não adianta vir com adianta vir. Não adianta vir. Não adianta. Eu fui muito burro. Eu fui muito... Anta. Anta? Eu nem devia ter... Visto! Trucoteca.com, uno de los mayores hackers del siglo XX, con el conocimiento de absolutamente... Temos confirmação visual, vamos colocá-lo na pauta. Você pensa que o Flamengo é time? É, mas agora temos certeza. Episódio de hoje, o ataque do... Vasco da... Porra! Artilharia tudo do Deirelis... Como a fama ou como for o fama... Não! É tudo que temos! Não pode destruir agora! Ah! Ei, espera um pouco. É isso! Parece ser um campo leite, não é? É. Você tá legal? Tô, mas a minha boca tá cheia de bochecha. O que você tá falando? Pronto pra empurrar? Vai levar um tiro nesse cu, seu filho da... Porra! Meus parabéns. Ai, obrigada, Shinji. Sou eu que devo agradecer. Obrigado. Cala a boca. Episódio de hoje, o ataque. É uma merda, a defesa é uma merda. As forças UN estão zoadas. O que você vai fazer? Ativar poderes de árvore. Nós estamos sem pipi. Não importa, Chaves, não importa. E aí? E aí, um momento. A possibilidade de ativação é de 0,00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 
Ô, cara burro! Ei, mané! Você acha que o seu som é bom? Wallace! Desculpa, qual comida na geladeira? Para com isso! Gelo? Geladinhos? E uns 100 litros de cerveja? Uns 100 litros de cerveja? Uns 100 litros de cerveja? 100 litros de cerveja? 100 litros de cerveja? Que tipo que dessa mulher lé... Que com... Tá sem fome? É boa, mesmo sendo comida instantânea. Episódio de hoje, o ataque do de hoje. Ai, sim. Esse amor é profundo. Por que você não toma um todinho? Lave todos os seus caralhinhos de água morna. Senhorita Missão, tem um pin... Um pênis. Tem um pin... É um daqueles novos malgajinhos. Pênis. Colega. E aí, galera? Grande Cafu! Meu Deus. É o Cafu. Eu te amo, Cafu! Grande Cafu! Conseguimos. Não, céu. Ele está invadindo. Brasil! Pega ele, amor. Estoura a cara do seu vagabundo aí. Vai se autodestruir. Olha o que o Cafu fez. Episódio de hoje. O ataque dos Saiyajins.